amiga, seja muito bem-vinda aqui no meu canal. Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Ah, se você não é inscrita no canal, se inscreva agora, ative o sininho, deixe um gostei muito legal, que isso é muito importante para mim, vai ajudar bastante o meu canal a crescer e a continuar trazendo esses conteúdos bacanas que eu trago todas as terças, quintas e sábados aqui no canal. Pra você, minha amiga. A dica de hoje, que é esse chaveirinho porta-moedas, olha, feito com EVA. Tá vendo? Muito baratinho, você pode fazer para lembrancinha de aniversário, você pode fazer de brinde para alguma empresa. É, lembrancinha pro dia das mães, dia dos pais, dia dos namorados, enfim, lembrancinha para qualquer coisa, muito legal, muito bonitinho, ó. Tem um zíperzinho, bem legal, bem bacana mesmo, facinho de fazer, tá bom? Mas, antes do passo a passo, o recadinho da Debbie, que é um presente que eu tenho bem bacana para você aí, minha amiga iniciante, que não tem noção, não sabe como vender seu artesanato, para você até mesmo que já é uma artesã profissional e também tem dificuldade de vender, eu tenho presente, que é um mini curso com 8 aulas com a Karine Otto, bem bacana, bem legal mesmo, vai ser um curso que vai dar um up no seu negócio aí. Só que para você ganhar este mini curso, minha amiga, você vai ter que assistir todo o passo a passo dessa lindezinha aqui, que lá no final do vídeo eu vou dizer como que eu vou enviar esse presente pra você, tá bom? Então, vamos assistir o passo a passo e eu vou te esperar lá no final do vídeo. Bora lá? Vamos dar início a mais um passo a passo de hoje, que é o nosso chaveirinho, tá bom? Que é um porta-moeda chaveirinho de EVA. Vamos precisar de zíper, botões, uma argolinha de chaveiro com correntinha, os EVAs já cortados no molde que eu vou disponibilizar no meu blog, tá, minha amiga? Lá no meu blog, eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo, é grátis, tá bom? Bom, o meu EVA eu revesti de tecido, tá vendo, ó? Vou deixar aqui nos cards como fazer isso, eu já ensinei aqui no canal, ok? Muito bem, com os EVAs cortados já no molde, tá bom? Vamos iniciar. Bom, vamos pegar as duas tirinhas e vamos colar no zíper como eu estou fazendo no vídeo, ó, bem lá no comecinho, tá vendo? Você pode usar cola quente, que é mais rápido para secar e é mais eficiente nesse momento, tá? Então, ó, dessa maneira que eu estou fazendo. Bem simples, né, amiga, até aí. Você vai fazer de um lado do zíper e do outro. É só seguir o passo a passo. Tá vendo? Faz bem direitinho, amiga, pro zíper não pegar depois na hora de abrir e fechar, tá bom? Deixa um espaçozinho, tá? Tá vendo, ó? E corta o excesso. Ok? Vai ficar assim, tá? Aqui também eu cortei o excesso. Coloco o zíper pra dentro e corto o excesso também. Tá certo? Ó, tem que ser bem rentezinho pra poder colar. Por isso que eu falei, eu não cortei rente, então coloco o zíper pra trás e corta a rente. Porque nós vamos unir as duas pontas, assim. Certo? Muito bem. Ó, passei cola quente e uni as duas pontas. Agora é simples, vamos colar as duas, os dois lados para fechar. Mas antes, vamos pegar a nossa argolinha de chaveiro, vamos cortar uma tirinha bem fininha de EVA, como eu cortei a minha, tá vendo? Que passe na argolinha da correntinha, tá vendo? E vamos colar nessa parte que nós emendamos agora, ó. Vamos fazer tipo um elo.
Tá vendo? Ó, mede direitinho, tá, amiga? Pra não ficar muito grande. Passa a cola, tá? Depois que você mediu, viu certinho. E cola do outro lado. Bem fácil. Tira o excesso, tá vendo? Ó, isso também vai ajudar pra segurar mais o fechamento ali. Além disso, vamos cortar também mais um pedacinho de EVA e colar ali por dentro, tá vendo? Pra dar mais um reforço, ok? Ó, um pedacinho, não tem medida. Você vai lá, mede e corta o excesso e passa cola quente, ok? Isso vai ajudar a reforçar mais, tá certo? Ó, fácil, né, amiga? Bem fácil. Dá pra você fazer muitos desses e vender. Como, eu também dando como lembrancinha em aniversário, lembrancinha no dia da mulher, no dia das mães, no dia dos pais, enfim. Dá pra você presentear bastante gente com isso. Ó, agora sim, nós vamos colar as tampinhas, tá bom? Ajeita aí, faça com que ele fica mais redondinho, tá? E cola, é simples, tá vendo? Passa a cola na onde tem o zíper, depois você ajeita direitinho para ficar bem centralizado, tá vendo, ó? E dá o nosso toquezinho, né? Praticamente pronta. Olha, tá vendo que graça? Agora vamos fazer o acabamento com a florzinha, tá certo? Muito bem, vamos reservar essa parte. Vamos precisar, amiga, de uma chapinha ou ferro elétrico, tá? Pra gente fazer com que a florzinha ela fica mais, como se diz, mais fofinha. Ó, você dobra as pontinhas dela pra cima, tá vendo, ó? Porque quando você aquece, ela fica, o EVA fica bem molinho, tá vendo, ó? E vamos modelando com o dedo mesmo, pra ela ficar levantadinha, tá vendo, ó? Aí é só você colar e colocar um botãozinho, uma flor, enfim, amiga. O que você tiver aí de acabamento, tá? Pra você enfeitar. Eu só dou a sugestão, tá? Você cria aí, inventa o que você tiver. E a outra é a mesma coisa. Aquece, ferro ou chapinha, cola e põe o seu botãozinho, tá bom? E tá pronta o nosso porta-moedas chaveiro. Olha que graça. Amiga, dá pra você fazer muitos no mesmo dia, hein? Bastante, e fazer de lembrancinha pro aniversário do seu filho, do seu neto, enfim. A sugestão é essa. Espero que vocês tenham gostado. Agora veja ele prontinho, que fofo, que gracinha. Não é lindo, amiga? Então, se você gostou desse vídeo, deixa um like bem legal. E se você não é inscrita, se inscreva no canal. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Tu, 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 que facinho de fazer. Não foi fácil, amiga? Como eu sempre falo, né? Você pode fazer um montão desse aqui, minha amiga, e vender, que é o intuito do canal, você fazer as peças que eu ensino e vender e ganhar aquela graninha no final do mês, né? Muito bacana. Bom, Debbie, cadê o brinde que você falou, o presente do mini curso? Muito bem. Pra você, minha amiga, receber este mini curso com 8 aulas com a Karine Otto de como vender o seu artesanato, é simples. Presta atenção. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do meu WhatsApp. Você vai clicar nesse link, vai abrir a página do WhatsApp e lá você vai dizer o seu nome e dizer que veio do meu canal do YouTube. Ah, Deb, eu vim do canal, eu quero ganhar um mini curso. Beleza, eu te envio na hora pelo seu WhatsApp as 8 aulas com a Karine Otto. Combinado, minha amiga? É só acessar o link aqui, que vai direto no meu WhatsApp. Eu já te envio esse brinde, esse presente, que é muito legal. Vai te ajudar bastante, você vai aprender coisas bem legais com ela. Combinado, minha amiga? Então tá, beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau!